Senhoras e senhores, muito bom dia. Minasan, ohayou gozaimasu. A Expo Japan não é apenas uma feira, é um espaço de construção de parcerias, de networking e negócios, com reconhecimento de territórios e de valorização de histórias que atravessam o oceano. Mais que uma vitrine de produtos, o evento oferece uma verdadeira imersão na cultura japonesa, reunindo sabores, técnicas e inovações que traduzem o estilo de vida do Japão. Uma oportunidade única de vivenciar um encontro entre o passado e futuro, tradição e tecnologia. はい、これより開会になります、ふるさといいもの展エクスポジャパンは単なる展示会のというものではありません。相互の交流と連携を培う場面、ネットワーキングやビジネスの場面、そしてお互いのそういう国やそれぞれの物語を尊重しながら、そういう世界をつなぐ大きなこういうイベントにもなっています。単なる商品のショーウィンドウだけではなく、日本文化をより深く知って、そういう味覚や食品加工の技術、いろんなそういう技術革新を日本の生活ライフスタイルを通じて知る場面にもなっています。これは日本の過去と未来、伝統と技術をよりよく知る機会にもなります。Em sua edição de 2025, reúne 94 empresas japonesas, representando 47 províncias, com foco em produtos como saquês, chás, doces, temperos, macarrões e tecnologias ligadas ao setor alimentício. この2025年度版では47の都道府県から94の日本の会社が出展しています。こちらの出展の内容については日本酒、お茶、お菓子、調味料、麺類、そして食料技術、加工技術にという内容になっています。Com a curadoria da Kenren, Federação das Associações de Províncias do Japão no Brasil, a Expo Japan conta com o apoio de importantes órgãos do governo japonês, que contribuem diretamente para a sua realização. São eles MAFI, Ministério da Agricultura, Florestas e Pesca do Japão, JICA, Agência de Cooperação Internacional do Japão, JETRO, Organização de Comércio Exterior do Japão. こちらのエクスポジャパンふるさといいもの展をブラジル日本都道府県人会連合会が皆さんお迎えしていますが、主催団体は以下の通りになります。日本国農林水産省、JICA 国際協力機構、JETRO 日本貿易振興機構となっています。O seminário Expo Japan 2025 foi preparado para o público de expositores japoneses conhecerem o mercado, o perfil do consumidor brasileiro, legislações, visão e atuação dos importadores e distribuidores, com realce à culinária japonesa que caiu no gosto do paladar, não só dos descendentes, mas dos brasileiros e o crescimento da demanda para os produtos japoneses. これより開催されますセミナーは日本の出展者の皆様向けにブラジルの食料品市場、ブラジルの消費者の内容、法規制、ブラジルの輸入業者、物流業者の事業の内容やそのビジョンについての説明をし、日本の和食に関してブラジルでは非常に好評になっているこちら日本食の文化については日系人のみならず非日系人のそういう味覚について、そして日本製の食料品の需要の増加についての説明が皆様に提供されます。Para comparecerem no Expo Japan 2025, inscreveram-se 1.500 interessados, sendo mais da metade de distribuidores e pessoas ligadas ao setor de restaurantes, bares e afins. この度のふるさといいもの展には1500業者がこちらの方にあらかじめこちらの出展者と訪問を予約しております。内容は広範囲に飲食店、
が中心としたその他の物流業者などになってが過半数になっています。E para a abertura do seminário, convidamos o senhor Toshio Ichikawa, conselheiro da Keiren e organizador do Expo Japan. これより開会には県連、都道府県議会連合会の顧問であり、こちらのエクスポジャパンの運営委員会の委員長でもある市川俊夫から皆様にご挨拶が当たります。Bom dia, senhoras e senhores. Excelentíssimos senhores expositores, representantes das 47 províncias do Japão, excelentíssimo representante da JICA Brasil, senhor Kohei Kawazuma-san, excelentíssimo diretor-presidente da JETRO São Paulo, senhor Tetsuya Inoue, senhoras e senhores presentes, bom dia. はい、皆様おはようございます。日本47の都道府県からこちらにお越しいただいている出展者の皆様、あと JICA ブラジル事務所代表の川妻浩平様、JETRO サンパウロ事務所所長の井上哲也様、ご列席の皆様、おはようございます。Temos os ilustres palestrantes no seminário Expo Japão 2025, senhora Eliana Spaggiali, da Auditoria Fiscal Federal Agropecuário, senhor Caio Augusto, chefe da Divisão de Produtos Importados do Ministério da Agricultura e Pecuária, senhor Masayuki Yamakami, consultor da JETRO São Paulo, e senhora Gabriela Meucci, coordenadora internacional da APAS, Associação Paulista de Supermercados, e senhor Koji Fujiwara, CEO どKonoiki Grupo do Japão. 本日はこちらのセミナーには著名な講演者をお迎えしています。名前を読み上げさせていただきますが、ブラジル農務省の連邦農業監査局のエリアナ・スパギアリ検査官、同じくブラジル農務省の輸入製品検査課長のカイオ・アウグスト様、JETROサンパウロ事務所のコンサルタントの山上正幸様、サンパウロスーパーマーケット協会の国際コーディネーターのガブリエラ・ミウチ様、そして鴻池グループの代表の兼社長の藤原様をこちらにお迎えしております。A todos, muito obrigado por aceitar o nosso convite e oferecer importantes conhecimentos aos profissionais presentes nesta sala para fomentar o comércio entre o Brasil e o Japão. 皆様にはこの場を借りてブラジルと日本のこの貿易促進に向け貴重なご意見ご講演をいただくことになった機会について改めて誠に御礼を申し上げたいと思います。Esta exposição e o seminário do Furusato Imonoten, ou em português, Expo Japão 2025, é a atividade empresarial B2B relacionada ao comércio entre o Japão e o Brasil, com a participação das províncias-mães e apoio das associações de províncias. こちらのふるさといいもの展、ポルトガル語表記はエクスポジャパン2025でありますが、こちらの展示会、そしてこれより開催されるセミナー、日本の各都道府県のご協力いただいて、ブラジルで活躍しているそれぞれの都道府県人会のご協力の下で、日本とブラジル間の貿易に関連したB2B ビジネス活動についてのこういう関係を強化することを目指しています。Queremos apresentar os melhores produtos de exportação de cada província, com o objetivo de fomentar o comércio e fortalecer a amizade construída nos 130 anos da relação Brasil e o Japão. こちらのイベントでは各都道府県から厳選された輸出品を出展していただき、両国間の貿易を促進し、130年間にわたる日泊の友好関係の強化を目指しています。Tivemos pouco tempo para a preparação. Esperamos que os empresários brasileiros que vierem ao evento sintam-se fortalecidos na importação e comercialização dos itens diferenciados aqui apresentados.
こちらのイベントは実は準備期間が限られていましたが、極力こちらに来訪いただくブラジル人の事業会の皆様に、こちらの方で紹介する優れたユニークな商品を輸入販売するための大きな情報として得られていただければ幸いです。Aos empresários das províncias do Japão aqui presentes, este ano comemoramos 117 anos da imigração japonesa no Brasil e a comunidade Nikkei conquistou o respeito e consolidou os legados acadêmicos, culturais, tecnologia, produtos agrícolas, esporte, como parte da sociedade brasileira. またこちらにご訪問いただいている日本の各都道府県の皆様に申し上げたいこととしては、今年はブラジルの日本移民が117周年を迎えている年ですが、こちらブラジルでは日系社会を地元ブラジル人の大きなそういう尊敬を得て、学術、文化、技術、農業、スポーツなどの各分野においてブラジル社会の一部として確固たる地位を確立していることをぜひ申し添えたいと思います。Finalizando, esperamos que esta iniciativa abra as portas de comércio promissor entre o Brasil e o Japão. Sucesso para todos, muito obrigado. 最後にこの取り組みによってブラジルと日本の貿易関係の絆がさらに強化されることを期待して挨拶をさせてもらいたいと思います。皆様のこちらのふるさといいもの展におけるご活躍を心からお祈りいたします。ありがとうございました。Muito obrigado pelas palavras. E na sequência convidamos o senhor Mitsuyoshi Nagaya, vice-presidente da Kenren e organizador do Expo Japan, que falará em japonês em atenção aos expositores. 続きまして、県連の副会長でもあり、エクスポジャパンの運営委員会の委員でもあります長谷光義様から皆様に日本語でご挨拶をさせていただきます。皆様おはようございます。私はブラジル県連副会長の長谷光義と申します。本日は遠く日本からお越しいただき、ふるさといいもの展並びに本セミナーにご参加賜りまして、誠にありがとうございます。主催者を代表しまして、心から御礼申し上げます。このイベントは、日本各地の素晴らしい商品や文化をここブラジル・サンパウロにおいて、すみません、広く紹介し、新たなビジネスや交流の機会を創出することを目的としております。今年は100名を超える皆様にご出展いただき、誠に感謝しております。ありがとうございます。本セミナーでは、専門家によるブラジル市場の現状、消費者の思考、物流、流通の現状などをご説明いただき、皆様の現地における展開における必要な情報を共有し、かつ日本とブラジルの架け橋として、皆様のお互いに両国の良さを語り合っていただいて、実りのあるつながりが生まれることを願ってやみません。最後に、この機会を皆様にとって素晴らしい有意義なものになりますよう、誓いまして、開会の挨拶とさせていただきます。それでは本日より4日間、どうかよろしくお願いいたします。Arigatou gozaimashita. Muito obrigado. E agora convidamos o representante da JICA, Agência de Cooperação Internacional do Japão, senhor Kohei Kawazuma. 続きまして、JICA 国際協力機構ブラジル事務所代表の川妻康平様からのご挨拶をいただきます。
ただいまご紹介に預かりました、JICA ブラジル事務所の川妻と申します。おはようございます。はい、これ通訳しますか？最後まで大丈夫です。はい。はい、まずはですね、皆様、第2回ふるさといいもの展へのご参加を誠にありがとうございます。ブラジル・サンパウロはですね、3日間で、約20万人の、来場者が、訪れる、サンパウロ、日本祭りに、並行しまして、昨年から、ふるさといいもの展を県連様の、主催で、実施されております。JICA はですね、もともとは、ブラジルに、移民を、日本からブラジルに移住していただくことを支援していた組織ということもありまして、現在では日本とブラジルの友好を促進したり、日系の皆様の日系社会を活性化させるご支援をさせていただいております。昨年の第1回のふるさといいもの展はですね、40件のからさまざまな事業者の方々がいらっしゃいまして、多数のビジネスにつながったというふうに聞いております。今年の第2回は47都道府県の皆様から来ていただきまして、日本のいいものをブラジルの皆様に届けていただいて、ぜひブラジルで流通するような商談を成立させていただきたいと思います。ビジネス以外の面でも我々が期待していることは日泊の交流です。サンパウロ日本祭りではサンパウロの47都道府県人会の皆様が非常にものすごい熱意を持って日系社会を盛り上げようと頑張っておられます。彼らとしましても母県それぞれの日本の県の方々との交流というのは非常に彼らが結束するためにも重要なものになってきておりまして、JICA としてもこれをふるさといいもの展をきっかけにして新しいその交流の機会であったり新しい協力を考えていただければということを期待しております。はい、あとはですね、はい、ということで、このふるさといいもの展を、日本とブラジルの、絆をより深める、きっかけにしていただくことを、期待しております。共に日泊の、良い未来を築いていきましょう。どうもありがとうございました。ありがとうございました。Muito obrigado. E a seguir, convidamos o senhor Tetsuya Inoue, diretor-presidente da JETRO Brasil. 続きまして、あと JETRO 日本貿易振興機構ブラジル事務所所長の井上哲也様のご挨拶をいただきます。はい、皆様おはようございます。JETRO サンパウロ事務所の井上でございます。皆様ようこそブラジルにお越しいただきました。ありがとうございます。本日もですね、実は昨年お越しいただいた方々が、多数、この会場にいらっしゃるということで、私大変嬉しく思っております。簡単にブラジルの食事情も少しご説明させていただきたいんですけれども、ブラジルのですね、日本からのブラジルへの輸出、これはですね2020年と2024年、直近5年間でですね約倍に増えております。これだけですね、ブラジルにおける日本食のニーズが高まっているということが一つございます。それとですね、今回いいもの展、昨年に比べてですね事前の参加申し込みの方が非常に増えているという話を聞きました。すでにですね1700名を超える方々がですね、このいいもの展にお越しいただくということで、ご登録もいただいていると聞いております。これだけですね非常に高いニーズのある中でですね、皆様から本物の日本食をご紹介いただけるということはですね、JETROにとっても非常にありがたいことだというふうに思っております。でその裏でですね皆様にもぜひご承知おきいただきたいのが、このイベントを企画するにあたりまして、県連の皆様がですね非常にですねご苦労されて実施しているということもですね、ぜひ胸の中にしまっておいていただければと思っております。中にはお感じになられている方いらっしゃると思いますけれども、ブラジルにやってきて去年実際聞いたお話なんですけれども、これだけ各自治体
のですね、県人会組織が自分たちを助けてくれるとは思わなかった、日本語でできるとは思わなかった、もうそういったですね声も私たくさんお聞きしました。そういった意味ではですね、皆様とですね、ブラジルにいらっしゃる母県のですね方々とのつながり、こういったものもですね、非常に確認いただく良い機会かと思っております。ぜひですね、この貴重な機会を生かしていただき、またかつ最後はですね、皆様にとって非常に実りある商談につながりますよう、ジェトロでもですね心より記念をしております。ちなみにですね、ジェトロはこの会議が終わりましてもですね、皆様の商談をフォローさせていただきたいと思います。毎日ですね、私どものスタッフが皆様のアンケートをさせていただきます。そこにお答えいただいたものを踏まえて、我々はフォローをさせていただくという役割も担っていきたいと思いますので、ぜひご協力いただければと思います。それではこれより4日間皆様にお世話になりますけれども、ぜひよろしくお願いいたします。簡単ではございますけれども、私の挨拶させていただきます。よろしくお願いいたします。Arigatou gozaimashita. Muito obrigado. Iniciando o seminário, convidamos a primeira palestrante, senhora Eliana Spaggiari, que palestrará sobre serviço de inspeção de produtos de origem vegetal. Ela é auditora fiscal federal agropecuário. Bom dia a todos. Meu nome é Eliana Spaggiari e sou responsável pelo setor de importação, exportação, produção de bebidas, registros de estabelecimentos no MAPA. Trabalho aqui na Superintendência de São Paulo, né, como chefe do setor de inspeção de produtos de origem vegetal. E eu vou falar hoje de tantos assuntos que eu tenho, mas eu vou falar mais especificamente sobre importação de bebidas. Tá? はい、皆様おはようございます。エリアーナ・スパジアリオと申します。私は植物由来製品検査サービスの監査官として務めさせていただいております。こちらはブラジルの農務省に所属する機関でありまして、本日はですね、皆様とはさまざまなテーマについてお話をしたいと思いますが、本日は輸入に関する部分に焦点を当てたいと思います。Então, vamos começar com a apresentação, resumo, né, para ter uma ideia de como é o procedimento da importação de bebidas. Tá? そして、こちらに簡単なんですけれども、飲料に関係する輸入のプロセスについて、紹介をさせていただきます。Então, nós temos, em relação a bebidas, nós temos 2 decretos referente à legislação. Nós temos, para bebidas em geral, nós temos o decreto 6.871, de 2009. E para vinhos e derivados da uva e do vinho, nós temos o decreto 898. E essas legislações é que regem a importação e a exportação de bebidas. Tá? Então, especificamente bebidas em geral e depois vinhos e derivados da uva e do vinho. はい、そして輸入に関係する内容になりますと、法律になりますとですね、2つの政令がありまして、2009年の6871の政令と、でこちらは一般的な飲料に関係する内容なんですが、そして8198の政令はワイン、ブドウ酒に関係する内容になります。なので法律の中ではこちら2つの政令に関係する内容となります。A bebida, quando importada, ela, para ser comercializada aqui no país, ela tem que ter o certificado de inspeção de importação. E esse certificado permite fazer o estabelecimento que importa o produto, ele pode, depois de adquirido esse certificado, ele pode comercializar livremente o produto importado. はい、そしてブラジルで、その輸入されたものを販売するためには、その輸入の証明書というものが必要になります。その証明書を獲得した後に、その販売するところが、実際に販売することができます。Então, fica assim, a legislação, né, tem a legislação existente para importação e exportação, né, mas a gente vai ficar mais assim na área de importação. Tá? はい、なので、輸入と輸出の法律があるんですけれども、輸入の部分に焦点を当てたいと思います。Aqui nós temos fluxo
de como ocorre a entrada, a internalização do produto no Brasil. Então, nós temos, inicialmente, o estabelecimento importador, ele tem que possuir o registro de estabelecimento como importador junto ao MAPA. Depois disso, ele já pode fazer o pedido de importação da bebida que ele almejar. はい、ではこちらの輸入のフローなんですけれども、輸入したいところ、販売者、輸入者なんですけれども、こちらは輸入ができる形になるためには、その登録が必要になりまして、その登録が済みましたら、実際に例えばその何かの飲料を輸入したいという、申請のプロセスに入ることができます。Quando a bebida chegar aqui no país, no ponto de chegada, no aeroporto ou no porto de Santos, vão ser verificadas pelo auditor fiscal do Vigiagro, que pertence ao Ministério da Agricultura, a documentação de importação. Tá? E depois, se toda a documentação estiver correta, depois de analisada de acordo com a legislação, o fiscal vai proceder à coleta do produto. Então, há necessidade de coletar o produto e o importador ele vai encaminhar para um laboratório credenciado junto ao MAPA para fazer a análise físico-química do produto, para ver se ele atende à legislação para aquele produto do MAPA. はい、そして、例えばその輸入した飲料が届きました。例えばサントス港であったり、空港で届きました。そうしましたら、農務省の、担当の監査員の方が、すべての書類を確認しまして、でその輸入するための書類が、まとまっているということが確認されたら、そのサンプルを一部、収集しまして、それを、登録されている、正式な、ラボ、研究所に送りまして、そちらでそのサンプルが分析されて、ブラジルの法律に正しく、従っているのかどうかということが確認されます。Então, aqui está indicando os documentos que são necessários para poder entrar o produto no país, aduaneiros, documentos aduaneiros, que vão ser apresentados no ponto de chegada. なので、こちらが先ほど見せていた部分なんですけれども、こちらがまとまらなければいけないいくつかの書類、通関での手続きで行われる書類になります。Aqui temos o preparo dos documentos, que o certificado de origem e o certificado de análise que o Brasil exige para que o produto possa entrar no país. なので、こちらの中では、例えば準備されなければいけない書類の中では、例えばそのブラジルで分析されて、法律に従っているかどうかということを確認する書類も必要となります。Esse certificado de origem e certificado de análise, eles têm que ser emitidos pelo país que vai exportar o produto por um órgão, por um laboratório, por um órgão oficial credenciado junto ao Ministério. Então, existe aqui, nós temos uma relação que está dentro do Siscole, e ele diz quais os países, quais os laboratórios e quais os órgãos oficiais que podem emitir esses dois documentos para poder exportar o produto para o Brasil. で皆様の場合には、例えば日本からブラジルに輸入するということになりますと、その実際にどちらから輸入されているのかということであったり、その細かいところまでの分析が日本の、ブラジルで認められている登録されている研究所で行われなければいけないということですので、SISCOBI という、農務省のホームページでもその、研究所、ラボなどの、リストが含まれています。Depois nós temos a emissão do extrato de solicitação e o registro do LPCO, que também são documentos aduaneiros necessários para realizar a importação. はい、そして、その次に、申請の発行をする、書類がありまして、それ以外にも LPCO という、登録が必要になります。Essa é a emissão do certificado, do extrato de solicitação, é através do portal do Gov, do portal do MAPA. Então, é um sistema que você faz a solicitação, coloca toda a documentação dentro dessa solicitação e que depois o fiscal vai analisar. Aí, após a análise, o auditor fiscal vai coletar a amostra, né, e vai entregar para o importador ou para o despachante e levar até o laboratório credenciado que eles escolherem. Após feita a análise, deixa eu continuar aqui. はい、なので、こちらのフローの中では、その書類がすべてgovi.br というブラジルの政府のホームページで、そのさまざまな、まとまった書類を、
インプットしまして、で、監査員が分析します。そしてサンプルを要求します。それが研究所に送られまして分析されます。Após a coleta do produto, o fiscal entrega para o estabelecimento que importou e aí ele leva para o laboratório da rede credenciada do MAPA, tá? Para análise físico-química do produto. Após a análise do laboratório, eles encaminham o resultado de análise via online para o auditor fiscal que está analisando a solicitação. Aí ele vai verificar se o produto atende à legislação, se a denominação está correta de acordo com a nossa legislação, né? E após, se tiver tudo em ordem, é emitido o certificado de inspeção de importação. Aí o importador já pode pegar o seu lote, a sua quantidade e já comercializar o produto, mas somente depois de obter o certificado de inspeção de importação. Porque, antes disso, se houver algum problema na rotulagem, ou na denominação do produto, ou na constituição física do produto, então, o fiscal vai fazer as pendências para o importador atender antes de emitir o certificado de inspeção.はい、そして、その研究所では、物理学的、科学的な分析が行われまして、でその結果が出ましたら、それが監査員に送られまして、その結果が評価されます。そしてその中では、例えば名称が正しいのか、ラベルには問題がないのか、すべての内容に、例えばブラジルの法律に違反するものはないのかということが確認されまして、すべてが OK でありましたら、輸入の証明書というものを獲得することができます。Essa parte eu já falei, né? O laboratório vai encaminhar e o importador vai verificar se está tudo em ordem, e aí ele vai imprimir o certificado de inspeção de importação para comercialização. なので、この部分も先ほど説明いたしましたように、その最後の段階で証明書が発行されるということになります。Então, ele está informando que, se tiver exigências, ele vai ter que atender dentro do prazo estabelecido pelo fiscal, para não atrasar muito a liberação do produto. Então, quanto antes vocês atenderem as pendências, mais rapidamente é emitido o certificado de inspeção para poder comercializar o produto. そして、何かのペンディングとなっている部分がありましたら、その監査員が決めた期限内に対応していただき、そして最終的にその証明書が発行されまして、そこから販売することができます。Então, aqui nós temos aqui importador, né, o estabelecimento importador, e toda importação ela vai ser coletada a amostra, tá? Para fazer a análise. Nunca é liberada sem a análise físico-química do produto. はい、そして必ず輸入されるものには、すべてにはそのサンプリングの分析が行われます。それはなければ輸入の証明書は発行できません。Se o importador ele já importou o produto e já tem em mãos o certificado de inspeção de importação, na próxima importação, ele não vai precisar novamente fazer análise, mas tem que ser do mesmo produto e da mesma marca. Tá? Então, ele tem duração de 3 anos para produtos alcoólicos e 1 ano para produto não alcoólico. Tá? Então, é só uma vez. Depois, durante 3 anos, vocês podem importar sempre com o mesmo certificado de inspeção que vocês obtiveram. そして、こちらの証明書が発行されましたら、例えば次回また同じものを輸入する場合には、再びこの証明書を発行しなくても大丈夫ということなんですけれども、同じもので同じブランドのものでなければいけません。そして、アルコールが入っている、お酒になりますと、こちらの証明書は3年間有効になりまして、その他には1年間有効という形になります。Aqui, para complementar, além da coleta de amostra, tudo, nós temos também que não se realiza a coleta de produtos de excepcional qualidade, produtos que são caríssimos, né? Então, não é feita a coleta desse produto diante da portaria número 1 de 96. Só que esse produto tem que constar nessa relação. Só que essa relação é um pouco antiga, então não são todos os produtos que estão lá. Apesar de ser de excepcional qualidade, eles não estão na relação. Está faltando o MAPA atualizar
essa instrução, tá? そして、もう一つの、こちらの省令に含まれていない部分に関する説明なんですけれども、あまりにも値段が高いものになりますと、非常に高い品質のものでありますと、このサンプルの抽出っていうものは行われません。でもこの中ではまだこの農務省のこの省令はアップデートされていないということでありますので、一部はこちらには含まれていないということです。Então, a norma que rege a importação, que tem todas as definições, toda a explicação da importação, é a Instrução Normativa 67 de 2018. Tá? Então, lá tem importação e tem exportação, para quem quiser também fazer exportação, mas também precisa de registro junto ao MAPA, como exportador de produto, estabelecimento exportador de produtos do Brasil. はい、 tá? こちら2018年の訓令第67番のものには、この輸入と輸出に関係する内容がすべてまとまっています。Coleta de amostra eu já expliquei. Autorização na importação deve atender, então, premissa básica na importação, o produto importado deve atender ao PIC brasileiro, ou seja, aos padrões de identidade e qualidade do produto aqui no Brasil. Né? 輸入されるものはブラジルの PIQ という品質と基準の同一性を評価するものなんですけれども、こちらに従わなければいけません。Se, por acaso, o produto, muitas vezes, ele vem, mas ele não atende, por exemplo, no teor alcoólico, no grau alcoólico do produto. Então, o que é feito? Ele pode vir com um documento de típico e tradicional, que lá na região ele tem essa característica de ter o teor alcoólico acima do nosso padrão. Então, ele pode entrar vindo já na importação com essa documentação. Tá? Então, por exemplo, também, se tiver açúcares, também a mesma coisa, né? Agora, só não vai entrar que esteja acima do padrão e que contenha contaminantes. Aí não tem o que fazer, que ele não entra mesmo o produto. Então, se ele tiver, por exemplo, álcool metílico acima do nosso padrão, ele não entra no país. そして、それ以外にも例えばアルコール度数に関係するところでブラジルの法律や以上のアルコール度数になりますと一つの可能性は、こちらが、伝統的なものであるという証明書を提示する、もしくは、糖分などにもよるんですけれども、こちらも同じく、これは伝統的なものですっていうことを、紹介しますと、手続きは可能です。それ以外には、その添加物として、汚染物というものが入っていましたら、こちらは例えばメチルアルコールなどが含まれているものでありましたら、こちらは却下する形になります。O que está escrito aqui, o produto importado fora dos PICs, né, se não atender aos padrões, ele poderá ser comercializado se possuir indicação geográfica ou se for um produto acompanhado da comprovação oficial da tipicidade e regionalidade do produto. はい、なのでこちらが先ほど説明したものでありまして、その PIQ に従わないというものでありましたら、こちらの2つの伝統的なものである、もしくはその地域のものであるということを証明する必要があります。Desde que não contenha aditivos, contaminantes ou resíduos contaminantes orgânicos e inorgânicos, em desacordo com a legislação brasileira ou ainda ingredientes não permitidos no Brasil. しかしもちろんそのブラジルの法律に従い、ブラジルでは違法とされている添加物であったり汚染物であったり、もしくは有機的なものであったり、そのようなものが含まれていますと、PIQ には従わないという形で却下されます。Então, o produto ele vai ser emitido o certificado de inspeção de importação como apto, né, ou inapto, se ele não atender aos nossos padrões. Em deferimento da solicitação, situação que há julgamento ou conclusão a respeito dos produtos, mas somente sobre a solicitação de certificação apresentada. なので、最終的にはその輸入の証明書が発行される、もしくは発行されない、却下されるということになりまして、こちらはさまざまな分析がまとまった形で結果が発表されます。Aqui nós temos novamente aqui o fluxo importador, né, ele importa, coleta de amostra lá no ponto de chegada,
vai ser encaminhado para o laboratório credenciado escolhido pelo importador para fazer análise. Depois, MAPA, emissão do certificado. O MAPA o auditor fiscal do MAPA vai analisar a análise físico-química e, se tiver tudo em ordem, ele vai emitir o certificado de inspeção de importação. E aí ele pode imprimir e já comercializar a mercadoria. なので再びフローを説明いたしますと、輸入 Você pode voltar? Pode voltar, por favor? 輸入されたい方にはまずはその農務省の、そのサンプリングが行われまして、それが農務省で登録されているラボで分析されまして、最終的には、その輸入証明書が発行されまして輸入されます。Esse documento aqui, encontrar informação. Aqui você tem, no serviço do portal do Gov, você tem todas as informações, consultar, aqui, emitir certidão, realizar, obter realização. Você consegue emitir todos esses documentos, inclusive como é que fala? O certificado de inspeção de importação, né, está dentro disso aí, dentro do serviço do governo para você, tá bom? そしてすべての書類の確認をしたい方はこちらggovi.br というポータルをアクセスしていただき、こちらで書類を確認していただければと思います。E finalizei a minha apresentação, resumo assim sucinto, né, do procedimento, tem seus detalhes, tudo, mas aí depois, se houver dúvidas, tudo, podem entrar em contato com o meu serviço, que é o Cipov, né, e tomar informações que a gente encaminha também o link. Nós temos um link que tem é chamado entre nós o cartilhão do MAPA. Lá tem todas as denominações dos produtos e todos os padrões de identidade e qualidade do produto e também os aditivos que podem ser utilizados nas bebidas. Os aditivos são da competência da Anvisa, mas nós acrescentamos todos os aditivos que determinada bebida pode conter para poder ser registrada, no caso, aqui na produção, para o importado, para liberar a importação. はい、簡単ではありましたが、こちらで終了させていただきます。何か質問がありましたら声をかけていただければと思います。で、私たちのところにも連絡していただければと思います。私たちは CIPOV、植物由来製品の検査サービスということでありますので、私たちからも農務省の教科書、大きな教科書のようなものがありまして、そちらでは輸入可能な商品であったり、その基準などがまとまった大きな文書がありますので、それを送ることもできますし、あとはその添加物に関してもこちらはアンビーザというブラジルの国家衛生管理局なんですが、そちらのリストも含まれている部分がありますので、何かありましたら声をかけていただければと思います。Uma observação que eu gostaria de fazer é o seguinte, que antes de vocês exportarem o produto aqui para o Brasil, que tenham conhecimento da legislação, para evitar que o produto, quando chegue aqui, fique parado no porto, né, pagando armazenagem, porque ou não veio a documentação completa, ou o produto não atende os padrões. Então, eu gostaria que vocês prestassem muita atenção nisso para não serem prejudicados, porque depois demora muito. Muitas vezes precisa de documentos que venham de fora, e aí fica, não posso liberar a carga para o armazém do importador, tem que ficar lá no porto aguardando a correção de rotulagem, porque não veio correta a denominação, os ingredientes. Então, isso é um fator muito importante que segura muitas bebidas. E depois, algumas têm que retornar, ser reexportada, porque não atende à nossa legislação. Então, é isso que eu queria avisar vocês. そして、強調したい部分なんですけれども、ブラジルに、その飲料を輸出する前にすべての書類がまとまっているかどうかということを確認してください。それでなければ却下されることもありますし、もう例えばサントス港のところでずっと止まって、ブラジルにその飲料が入ることはできないという形になりますので、それですごく時間がかかりますし、コストにもなります。なので、ラベリングのこともきちんと確認していただき、そういう待機、その遅延がないように対応していただければと思います。Se vocês tiverem alguma pergunta, estou à disposição. Tá. 何か質問がありましたら、後ほどで。Muito obrigada. Até mais. ありがとうございました。Muito obrigado. Então, na sequência, convidamos o senhor Caio Augusto, que abordará
o tema requisitos e controles de importação de produtos de origem animal pescados. Ele é chefe da divisão de produtos importados. はい、次の講演者はブラジル農務省サンパウロ監督局のあと輸入品課長のカイオ・アウグスト様のご講演いただきます。アウグスト様はブラジルの動物由来製品の輸入に関する要件および管理についての講演を行います。特にこちらの方で水産物の輸入についての説明ということになります。Muito bom dia. Eu, primeiramente, gostaria de agradecer ao convite e parabenizar pela organização do evento e pelos 130 anos de amizade entre o Brasil e o Japão, que é uma aliança muito importante entre nossos países. Parabéns e muito obrigado. Eu vou falar um pouco sobre os requisitos e controles de importação de produtos de origem animal, dando ênfase ao pescado, em continuidade à palestra da colega que falou sobre a parte de bebidas. OK。では皆様おはようございます。この度はこちらの方にご招待いただき大変光栄だと思っています。私どもの方からも開会にあたり同じブラジルと日本の関係についての言葉を自分らの方から申し添え、また今年はブラジルと日本の外交関係樹立130周年の記念すべき年であることについても、広くブラジルではそういう日系社会が日本人がこちらで敬愛の念を持っていらっしゃるということも付け加えさせた上で、本日はこちらの先ほどの私どもの同僚の検査官が飲料水についての説明がありましたが、私の方からは水産物の輸入手続きについてお話をさせてもらいたいと思います。Então, primeiramente, falando sobre os requisitos de importação. É o que vem antes do processo de importação propriamente dito, de vocês enviarem um produto para o Brasil, o que vocês vão precisar ter antes de poder enviar o produto. A base legal, a legislação brasileira que fala sobre esses requisitos, é o artigo 486 do Decreto 9.013/2017, que é o nosso regulamento da inspeção industrial e sanitária de produtos de origem animal, e o artigo 2º da Instrução Normativa número 34 de 2018, que fala sobre autorização de importação e controle de importação. ではまずこういう水産物の輸入についてですが、まずはそういう事前の対応、前提条件としていくつかのこういう要件が法律上で規定されていますので、こちらについて少し説明をしたいと思います。法的根拠はこちらの方の画面に載っている通りの大統領令第9013号の条項、そして私どもの方の最速にあたります2018年付最速第34号の第2条の通りになっています。Então, o primeiro requisito que deve ser cumprido é o produto de origem animal deve proceder de países cujo sistema de inspeção sanitária foi avaliado ou reconhecido como equivalente pelo DIPOA, pelo Ministério da Agricultura. Em relação a isso, a gente tem ali na nossa tabela de equivalência que o Japão já possui equivalência para pescado, tanto cultivo e extrativismo. Então, o Japão está autorizado a exportar para o Brasil tanto pescado de aquicultura quanto de pesca extrativa. Só acrescentar também que para produtos carnes de bovino, cru, carne em natureza, o Japão também é autorizado a exportar para o Brasil. Então, são esses dois produtos de origem animal. OK。まずはこちらの方の前提条件としては、ブラジルの連邦政府があらかじめその外国の規制が我が国と同等、あるいは何らかの協定上でそういう輸入が認められるものとして認められている国からの輸入に限るという規定があります。調べましたところ、日本は事前からブラジルの輸入が認められている国であり、こちらの水産物について、そして一定の他のそういう生成肉類についても日本からブラジルに輸入することが認められています。水産物については一般のこういう漁業以外にもそういう養殖のものもブラジルに輸入ができるということがまず大まかなあらましになっています。O segundo critério é que os produtos devem proceder de estabelecimentos habilitados à exportação para o Brasil. Essa habilitação ela é provocada pela Autoridade Sanitária do Japão, pelo MAF,
que encaminha ao Brasil a lista, a relação com os estabelecimentos de pescado por ele indicados para poder exportar. Atualmente, o Japão possui 56 estabelecimentos de pescado habilitados a exportar para o Brasil. 次に日本のその農水省があらかじめブラジルの輸出を認めている施設の水産物でなければならないということになっています。現在、日本の農林水産省は56の登録施設が有しており、こちらからブラジルの輸入が可能ということになっています。O terceiro requisito é que ele venha previamente, que ele esteja previamente registrado pelo DIPOA. Então, o produto que vier tem que ser registrado. Quem faz esse registro? É um representante do fabricante japonês que vai se cadastrar junto ao mapa para poder registrar os produtos. Desses estabelecimentos que eu disse que já têm habilitados, 9 deles já têm produtos registrados no DIPOA. E, atualmente, então, existem 14 produtos de pescado registrados por fabricantes japoneses aptos a serem exportados para o Brasil. 3つ目の要件は今度ブラジル側になりますが、ブラジル農務省は動物由来製品検査部 DIPOA において、そのブラジル向けの輸出が事前に登録されていることが要件となっています。調べましたところ、現在ブラジルでは先ほどの56社のうち9つの事業者がブラジルの製品輸出を登録を行っており、その結果14の日本製の水産物がブラジルに登録されている。こちらの製品についてはもういつでも輸入ができるような体制が整っているということになります。Então, quando esse produto é registrado, no mesmo momento é apresentada a rotulagem dele. E aí esse é o quarto requisito. O produto deve estar rotulado de acordo com a legislação específica. Um exemplo aqui é um rótulo de peixe congelado de um fabricante japonês que já está, de um produto já registrado a exportar para o Brasil. こちらの製品登録と同時にブラジルのラベリング規制も同じく通過することになります。こちらの方の先ほどの登録の際にはブラジルの法規制に従ったこちらのラベリングが行われていることが要件となっていますが、同時に行われることになっています。こちらがその事例として、日本の輸出業者がブラジルに輸出を行う際にブラジル側の法規制に従ってこういう制作されたラベルの事例です。O quinto e último requisito é que os produtos venham acompanhados de certificado sanitário expedido por autoridade competente do país de origem, autoridade sanitária japonesa, no caso, nos termos acordados bilateralmente. Então, aqui eu demonstro que o Japão já possui modelos de CSI, né, Certificado Sanitário Internacional, acordados para pescado para o Brasil. Existe um modelo para molusco, que serviria, por exemplo, para polvo e lula, um modelo para peixe obtido por pesca extrativa e um modelo para peixe sem vísceras obtido por aquicultura. こちらの方での5つ目の最後の要件になりますが、こちら衛生証明書になります。国際枠組みに従って、ブラジルと日本の両国のそういう検疫衛生監督局があらかじめ取り決められた内容に従って、このような証明書を日本側で発行されます。日本の当局が発行した内容がブラジルの方で受けられるということになっていて、現在3つの種類のこういう証明書があります。1つが甲殻類、2つ目が一般の漁業による魚魚介類で、3つ目が養殖の魚介類という内容になっています。Então, cumpridos esses requisitos, os produtos já estão aptos a serem exportados para o Brasil. E aí a gente vem para o segundo momento, que são os controles de importação. É quando o produto japonês chegar ao Brasil, o pescado, como o Ministério da Agricultura vai proceder em relação à fiscalização deles. A nossa base legal é também o Decreto 9.013, de 2017, novamente a Instrução Normativa número 34, de 2018, e aí acrescenta-se a Instrução Normativa 118, de 11 de janeiro de 2021, que fala especificamente sobre os procedimentos de reinspeção de produtos de origem animal.
このような事前、前提条件、事前の登録が行われている製品であれば、ブラジルに輸出が可能になることになっています。でブラジル側との実際のこの輸入の実務についてですが、ブラジルに出荷された、ブラジルに到着したこちら水産物は、あとブラジルの農務省が定めるブラジル衛生当局が定める検査を受けます。この検査の内容の法的根拠はこちらの方に掲載されています通りですが、2017年付、あと政令第9013号、2018年付、農務省、あと省令34号、そして2021年付、あと最速118号の3つになっています。Então, o que esses controles, aonde eles acontecem? Né? A circulação no território nacional de matérias-primas e de produtos de origem animal importados somente vai ser autorizada após fiscalização pela área competente da Vigilância Agropecuária Internacional do Ministério da Agricultura e reinspeção pela área competente da Vigilância Agropecuária Internacional. Somente depois desses procedimentos o produto pode ser liberado. その輸入検査の内容ですが、ブラジルに入国した製品に関しては、ブラジルの動物検査当局、そしてブラジルの農畜産物検査当局の両方の検査を受けて、初めて入国が認められるというふうな流れになります。O que consiste a reinspeção de produto de origem animal importado? O que os auditores fiscais do Vigiagro na fronteira, nos portos e aeroportos vão verificar? Primeiramente, condição de integridade das embalagens, a rotulagem e todas as informações obrigatórias que constem nela, inclusive lote, data de fabricação e data de validade, característica sensorial do produto, quando couber, coleta de amostras para análises físico-químicas, microbiológicas, físicas, histológicas e de biologia molecular, quando couber. こちらのその検査の内容ですが、ブラジル農務省のこのビジアグロ、農畜、あと検査当局が行う検査の内容ですが、まずはこちらの包装、パッケージが完全な状態であるということ、そしてそういうラベリング検査ですけど、各表記内容がブラジルの規定にを遵守しているということ、その他の官能検査、匂い外観などの検査、そして化学物理、あるいは内容によっては微生物学的な検査なども法律の規定に従って行うこともあります。O documento sanitário de trânsito, que nesse caso é o certificado sanitário internacional, as condições de manutenção e higiene do veículo transportador ou container, né, num caso de uma importação marítima, e o funcionamento do equipamento de geração de frio para os produtos frigorificados, e o número e integridade do lacre de origem correspondente, que deve ser o mesmo que está indicado no certificado sanitário de importação emitido pela autoridade sanitária japonesa. でその他のこちらに載っている通りになりますが、実際の輸入に関するその証明書、そしてそういう空港や陸路などの輸入によって違いますけど、その実際に輸入を行ってきた車両や船舶のがそういう輸入に適した状態であるということ、そしてさらには実際のそういう製品の内容がこちらに沿っているなどの確認を合わせて行います。Então, os processos de importação, eles passam por uma parametrização, que é uma seleção de qual nível de inspeção vai ser adotado aquele produto. Essa parametrização é uma análise de risco que estipulou qual porcentagem de cada tipo de produto vai ser selecionado para análise documental, que é a grande maioria, e na própria verificação documental o produto já é liberado, sem precisar de uma inspeção física dele, ou ele pode ser selecionado para conferência física, exame físico, ou então coleta de amostras, que é o nível mais severo. でその他にもちょっと訳そびれましたが、実際に例えば冷凍製品の場合ですと、しかるべきそういう電源が通電しているなどの確認も行います。一旦このようなそういう資格の内容に沿った検査を行った内容についてですが、
実際の検査にはいくつかのそういう一定のパラメータ、一定のそういう分類が行われていて、この分類に沿って検査が行われます。分類の内容ですが、その後リスク分析に合わせたそういう一覧表ができており、それぞれのそういうリスク度合いに従った検査内容が異なります。実は過半数の大半は書類確認のみということになっていて、そういう書類の内容が一致していれば、これで検査終了というものになっていますが、一部の内容によっては実際の先ほど申し上げたような実地での検査、ものによってはそういう各種外観の検査の行う、そしてさらに一部そういうリスク度合いが高いと認められたものに関しては、そういう見本採取サンプリングによる精密な検査を行うこともあります。Então, primeiramente, né, é feita a análise documental. O importador ele deve preencher o LPCO no Sistema Único de Comércio Internacional e anexar documentos ao dossiê de importação. E aí o Vigiagro vai realizar a verificação documental de todos os documentos e do preenchimento do formulário no sistema. こちらの方ではまず書類検査についてですけど、LPCO という書類をブラジルの輸入業者、こちらの方輸入業者側の手続きになりますが、その LPCO をはじめとする各書類をこちらの輸入システム上にちゃんと載せているかどうかという確認になります。私どもの農務省の検査官はその各種書類が揃っているかどうかという確認を行います。O segundo nível de reinspeção é a conferência física, que é uma verificação do CSI, né, do documento de trânsito, das condições de higiene e manutenção dos veículos, da embalagem, rotulagem e a temperatura do produto. Essa conferência física ela é feita somente nos produtos que estão junto à porta do container ou do contentor. Não é necessário que se retirem toda a carga do contentor. 2つ目の検査はそういう規定によって義務付いている場合ですが、実地でのその製品の検査になります。これはそういうコンテナなどのその入り口近くに置かれている製品の一部の確認のみと、こちらにこうして CSI という書類と合わせた検査になっていますが、全便検査ではなく、そういう実際の冷蔵などが機能しているかどうかというふうな一部でのその製品の確認のみということになります。O terceiro nível de reinspeção, que é muito importante, inclusive, para o pescado, é o exame físico. Ele consiste na inspeção visual macroscópica e na avaliação das características sensoriais dos produtos quando couber. Nesse nível, uma das coisas que a gente verifica é a presença de parasitas no pescado, como está na primeira imagem, e a segunda imagem é o uso de aditivos na prova de cocção. A gente verifica se foi usado polifosfatos, por exemplo, que atualmente são proibidos pela legislação brasileira. 3つ目のレベル、一番そういう厳しいレベル、水産物の場合一部はこれに該当しますが、こういう詳細な実地での検査になります。検査の内容ですが、先ほど申し上げたような外観検査、そしてそういう官能検査、五感などに基づく検査、そしてこちらの写真に載っているような感じのそういう寄生虫の有無のそういう目視での確認、そして一部添加物の含有についても確認が行います。ブラジルで一部ポリフォスフェートなどのそういう添加物についての規制があるので、このような検査を行う場合も当たります。E o nível mais completo é a coleta de amostras. Ela é realizada em atendimento ao Programa de Avaliação de Conformidade de POA Importados, é o PAC-POA, e os produtos importados eles devem obedecer aos parâmetros físico-químicos e microbiológicos estabelecidos nos regulamentos técnicos de identidade e qualidade e nos respectivos registros do produto. 一番そういう要件厳しいのがそういう具体的なサンプリングによる実際の詳細な検査になっています。こちらPAC-POAという文書に従った規制に従った内容になっており、ご覧のようなこういう見本採取による精密な微生物など検査を行うというものになります。E em caso de constatação de irregularidade durante o procedimento de reinspeção, o MAPA emite uma notificação direcionada à autoridade sanitária estrangeira, no caso do Japão seria o MAF, e o produto é rechaçado.
仮にこちらの方で何らかのそういう不適合を確認される場合、我々の方からはこちらの検査報告書を日本のその担当当局、こちらの場合農林水産省になりますが、その内容と説明した文書を提出して、こちらの方だと輸入を許可されません。No caso de uma irregularidade num padrão de identidade de qualidade, num padrão físico-químico, microbiológico, presença de resíduos ou medicamentos ou substâncias contaminantes, presença de parasitos, essa notificação é uma notificação de regime de alerta de importação, que a gente vulgarmente chama de RAI. でこちらの評価の内容ですけど、何らかのそういう医薬品の存在あり、不純物の混入、規制されている何らかのそういう添加物の存在などが認められている場合は、通称廃与と呼ばれているこういう簡易手続きでのそういう規制が行われます。Então, no caso de produto que esteja em RAI e seja exportado para o Brasil, esse produto, o mínimo de 10 carregamentos consecutivos vão ser amostrados pela Vigilância Agropecuária, pelo Vigiagro, e somente após 10 carregamentos conformes consecutivos com resultados conformes e aceitação da resposta à notificação pelo DIPOA, o produto pode sair de RAI e retornar àquele procedimento normal da parametrização. 仮に何らかのそういう規制に違反が認められるこういうはいというものに引っかかる場合ですが、それ以降の10回のブラジルへの出荷に関しては検査を行うことになり、10回連続でいずれのこういう検査について合格する場合、こちらのはいのそういう追加の精密検査の義務が解かれ、先ほど申し上げたような通常の検査に戻されます。Aqui é link para consultas sobre importação. É a página que a Divisão de Produtos Importados administra no site do Ministério da Agricultura, e lá vocês podem obter informação sobre o alerta de importação, o RAI, sobre os procedimentos para se autorizar uma importação, sobre os manuais de reinspeção e sobre o procedimento de reinspeção de produto de origem animal. でこちらの方に最後にこのホームページのリンクを載せていますが、こちらブラジル農務省の先ほどから申し上げている各種手続きの内容、それと輸入マニュアル、そして先ほどのはいという輸入規制がかかった場合の対応などについての説明が一般公開されています。E era isso. Eu agradeço a atenção e aqui está o meu e-mail, o e-mail da divisão. Caso tenha alguma dúvida, queiram alguma consulta posterior, estamos à disposição. Muito obrigado. 私から以上になりました。連絡先はこちらです。何か詳細についてはこちらの方にお問い合わせいただければと思います。ありがとうございました。E eu vou convidar, enquanto isso, o próximo palestrante, que é o senhor Masayuki Yamakami, da empresa Yamato, que abordará o tema regulamento de importação de alimentos. Ele é consultor externo da Jetro no setor de alimentos. 続いてブラジルの輸入業者とヤマト商会のからこちらのブラジルの食料品輸入についての日本語での講演がをいただきます。皆さんおはようございます。ブラジルの外部食品コーディネーターを務めております大和商事の山上と申します。よろしくお願いします。ブラジルの、なんていうんですかね、食品輸入に関しての、難しさっていうのを今回のこのセミナーで、説明できればと思います。で、初めにブラジルの輸入コストの件なんですけど、ブラジルの輸入の税金というのは非常に高い印象があると思います。でこの中の、輸入するにあたって、インポーター側の負担という形で、輸入税、工業製品税、社会統合基金税、社会保障融資負担金などの連邦税があります。はい、で続いて、州税ですね。州税は ICMS 流通税ですね、があります。で今回の、
数字っていうんですかね、日本酒を輸入した場合の、税率になります。この後販売するときにも同じ税金がかかるんですが、輸入税のみ輸入時に、支払う税金になります。その他はIPI、ピースコフィンス、ICMS は販売するときに、課税されて、今回の輸入したときに払った、税金がクレジットとして相殺されます。ちなみに ICMS は内税になりますので、サンパウロ州の場合 18% なんですけど、この場合は販売価格に、から 18% ではなくて、販売価格に上乗せしなんていうんですか、計算して 18% 引いた金額が、販売金額になりますので、実質に 22% ぐらいの税率になります。で、その他の支払いに、負担ですね、税金的、金銭的な負担になるんですけど、この場合、この税金っていうんですかね、ピスコフィンス、IPI、ピスコフィンス、ICMS は一括で前払いになりますので、インポーター側にある程度の資金的な余裕が必要になります。その他輸入税以外の経費としては、この先ほど言われたLPC を発行するためにシスコメックスシステムっていうのがあるんですけど、それの使用量、また倉庫費用、国内輸送などがあります。また飲料にはサンプリングをされることで、サンプル検査費用もインポーター負担になりますし、認可シール、通関した後にサンプル検査が通った後、工業製品税シールっていうのが発行されます。で、その際の経費っていうのも発生します。またブラジルは為替の変動が激しく、今はレアル安、円安にもなっていますけど、その他インフラの未整備だったりを毎年行われる、職員のストライキですね、公務員、ブラジルにはストライキ権がありますので、ストが毎年のように行われています。で、その際の輸入に時間がかかることで、余計な倉庫費用やデマレージなどの発生にもつながっていきます。で、比較的輸入な簡易な製品になるんですけど、できるだけ少ない原材料、種類の原材料ですね、できるだけ少ない添加物のもので作られた製品というのが輸入がしやすいのではないかと思います。で、少ない感覚賞で通関手続きができる製品に関してなんですけど、例えばですけど、緑茶をペットボトルで輸入した場合は、この場合はアンビザという国家保健省と、農務省ですね、の両方の了承がないと輸入ができませんので、その部分、両方の管轄に関しては、相互理解というか、相互にやり取りがないので、一つが OK が出ても、もう一つが OK が出ないという形で、その間に輸入ができないという支援につながります。で、必要書類なんですけど、この海上輸送の場合は BL、空輸の場合は AWB、そのインボイス、パッキングリスト、食品の場合は原材料、賞味期限、いろいろな情報が記載された書面、メーカー様が発行される書類と、栄養分析表、重金検査書などの成分分析表ですね。この成分分析表に関しては、2018年に提出義務がなくなりましたので、必要ではないんですけど、現状、参考にする検査官もいますので、提出がある程度必要になってくるケースもあります。で、清涼レースアルコール飲料、お酢に関しては、国税庁や農林水産省が発行する原産地証明書および成分分析表が必要になります。今現在ですね、最近では工程表や商品ラベルの提出もマッパの方から求められるケースがありますので、それもご提供いただくという形になります。輸入に関する法律規制なんですけど、製品ラベルですねが、必要なのは商品名、原材料、日本語で記載されている情報をそのままポルトガル語に翻訳する形になります。
その他トランス脂肪酸、飽和脂肪酸、糖類、グルテン、ラクトーズ、アレルギー表記が義務化されましたので、この表記も必要になります。で流通時には使い方の表示というのも求められてますので、どのようにその食材が調理されて出されるのかの説明も必要になります。で国内流通ではポルトガル語表記が必須です。輸入時点では英語表記でも大丈夫です。ただ、ブラジルで流通するんであれば、ポルトガル語表記のまま出荷していただく方が望ましい形になります。で添加物規制なんですが、現在、アメリカの FDA を参考にされたポジティブリストがあります。ネガティブリストがないので、どちらかというと、一回、ポルトガル語翻訳して、こちらの方の表と見比べるという形になると思います。で原材料と添加物では使用が許可された際に違いがあるっていうのも、添加物としては原材料では認められてますが、添加物は認められない商品添加物もあります。でなおかつ複数の用途に使用とする添加物については、使用用途次第では認められてない、この例で塩化カルシウムですね、安定剤、抗凝剤、増粘剤として使用が認められています。すみません、駆け足でやってますけど、動物由来製品の輸入について、先ほどカルロさんが説明されたんですけど、20% 以上含まれているものはこの枠に入ります。で輸入を行う前にそのページやシグシフシステムですねで、最終加工施設の登録および各製品の品質表示ラベルの登録を行う必要があります。でこれをジュポア登録ですねというんですけど、申請がすべてポルトガル語なんで、できれば代理人、ブラジル側にいる企業さんに依頼する、代理委任状を発行して、登録をしてもらうっていう作業の方がやりやすいんではないかと思います。その他なんですけど、ブラジルの販売価格の目安は大体日本の卸価格の3倍から5倍になります。そのため低額の製品が求められる傾向にあります。やっぱりブラジルっていうんですかね、所得が低いので大体最低給料が4万円で、国民の半数ぐらいが8万円ぐらいの月給で生活をしてますので、日本製品は高品質なことは知られてますが、やはり値段も高いということで、敬遠されがちな部分もあると思います。でブラジル人、今回来られる、ビジネスオーナーの方とかはいい製品だといいって素直に褒められるんですけど、なかなかそれが商売につながらない、買ってもらえないっていうことになるケースが多々あるんですね。やっぱり値段が高いとかにつながります。で、ブラジルでは連絡手段としてはメールじゃなくて WhatsApp っていう日本の LINE のようなアプリがありますので、そこから直接やり取りするっていうのが一般的です。で、先月ですね、6月にブラジルと日本の両方で発表された精米の輸出について燻蒸処理が不要になりました。でそれで書類だけで輸入が可能になったので、だいぶやりやすくなったんじゃないかなというふうに思います。で先ほどの飲料の方の、エリアナさんの補足というか、付け加えになるんですけど、その飲料を輸入するにあたってはアルコールの有無にかかわらずですね、ブラジル側の受け取り側の、登録が必要になります。企業の登録ですね、その飲料が扱えるような。でその他にその製品の登録っていうのも必要になります。で一般的に販売される時ですかねに、その3年の有効期限っていうのがあるんですけど、その検査をするののサンプリングっていうのが、最低でも1リットル以上で本数が2本以上っていう縛りがありますので、最初に輸入は
容量というか本数多い本数ではなくなるべく少ない本数で1ケースなり2ケースなりで1回サンプルとして輸入してサンプルという形で輸入してもらってでこちらでサンプリング検査をするで、合格になれば3年間その書面での輸入っていうのが可能になりますので、次に輸入する際に多めに輸入するっていう形になります方がいいかなというふうに思ってます。あとはその3年という期限の中でやっぱりその出港から3年じゃなくてこっちにブラジルに着いた時点で3年未満でないといけないのでその検査を免除される期間ですね。だから日本で出港するタイミングっていうのが必要になってくると思います。その最後の方に3年目ですねになってくると。でアルコールではない飲料は1年ですので結構頻繁に検査をする必要がありますので、なるべく定期的に1年間できるだけものを持ってきてで、検査をなるべくかぶらないっていうんですかねようにするのがいいんじゃないかなと思います。で他に何か質問がありましたら私今でもいいですけど質問何かありますでしょうか。結構早めに終わらせたんですけど。おはようございます。私石垣島から来ました和牛のアピールで来たんですけども、もちろんブラジルっていう国は畜産物の盛んな国ですが、和牛の肉にも憧れてると思うんですが、どのくらいの流通が今輸入が入ってきているか教えていただければ。数量については私ちょっと詳しくは調べてないんですけど、和牛というのに、名前ですかブランドに関しては一般的というか結構広範囲で知られています。今国内で和牛っていう名前で売られてるお肉もありますので、あとは輸入ですね。前回カルロさんが説明された、魚介類とその牛肉の生の状態での輸入というのが解禁されましたので、その県でのブラジルへの輸入というのは問題なくできる形になります。可能性もどのくらいあるかなと。そうです。可能性はあると思うんですが、やっぱり価格面がネックで、そうですね。本当に高級なんですかね。本当にアッパーのレストランじゃないと取り扱いが難しいっていう感じですね。聞いてるとこは結構輸出されてるよとブラジル国内にね聞いてはいるんですが、また情報あればよろしくお願いします。数量が多分少ないと思います。まだまだ。はい、ありがとうございます。他にも何か質問があれば。はい。先ほどの20%とページメモ取れなかったんですが、すみません。原材料。海産物と牛肉に関して 20% 以上原材料の割合です。重量ですか。割合ですね。割合。はい。重量ではなくてなんていうんですかね。原材料のパーセンテージっていうのがあると思うんですけど、使用量っていうんですかね。それの2割以上になります。はい。わかりました。ありがとうございます。じゃあちょっと以上になります。すみません。ありがとうございました。また何か疑問点がありましたらジェトロの方にご連絡いただければと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。Arigatou gozaimashita. Muito obrigado. Devido ao tempo, então, quem tiver perguntas, para mandar por e-mail da Jetro, que eles vão poder responder. はい、あと質問についてはジェトロブラジル事務所の方のメールにご連絡いただければと思います。E agora convidaremos a senhora Gabriela Meucci, que falará sobre a Associação Paulista de Supermercados. Ela é a coordenadora internacional da APAS. 続きましてアパサンパウロとスーパーマーケット協会のガブリエラ・メウッチ様です。メウッチ様はサンパウロとスーパーマーケット協会の国際局コーディネーターです。Bom dia a todos. Estou muito feliz de estar aqui representando a APAS. Gostaria de falar um pouquinho sobre a associação e um pouquinho sobre o mercado brasileiro varejista também.
はい、皆さんおはようございます。アッパサンパウロとスーパーマーケット協会を代表してお話しさせてもらいたいと思います。こちらの方では私どもの協会、そしてあとブラジルの小売市場についてあと少しお話しさせてもらいたいと思います。Bom, vou falar um pouquinho hoje sobre o perfil do comportamento do consumidor paulista e algumas preferências e tendências que a gente tem visto lá junto ao nosso Departamento de Economia e Pesquisa. ではあとブラジル最大の消費州であるサンパウロ州の消費者の傾向や動向について、そして私どもの方の経済部の方で少しまとめている情報について皆さん共有させてもらいたいと思います。A Associação Paulista, ela representa o setor varejista de alimentos e supermercadistas no estado de São Paulo. Fica localizado aqui na capital. Temos uma sede própria, onde nós recebemos com frequência os nossos associados para diversos eventos e atividades. サンパウロスーパーマーケット協会はサンパウロ州内のそういう量販店、スーパーマーケット、食料品店を代表する業種団体です。先ほど私どもの本部でして、各種イベントなども合わせて開催させてもらっています。Para atender o setor, nós temos 13 regionais distribuídas pelo Estado, que reúnem 2.000 empresas. Temos também 3 distritais só na cidade de São Paulo, e o total de estabelecimentos que nós representamos são 7.600 em todo o Estado. 州内でもこちら13の支部があって、こちら2000以上の企業が会員業者になっています。さらにはサンパウロ市内でも3つの支局がありますが、全州全体で7600の店舗を代表する業種団体であります。O estado de São Paulo ele tem uma representatividade bastante grande no mercado nacional. Cerca de 30% do faturamento do setor do país é realizado no estado de São Paulo. Nós observamos um crescimento de 3% entre o ano de 2023 e 2024. Representa 9% do PIB do estado de São Paulo e quase 3% do PIB do setor nacional. 5% de arrecadação do imposto em São Paulo, imposto ICMS. サンパウロ州はブラジルでも最大の経済州でもありまして、全国の GDP の3割を約になっている州であります。こちらの方で若干のデータも申し上げていますが、こちら年間の成長率も3割、そして全国のサンパウロ州の州内 GDP の9%、全国の GDP の2.8% はサンパウロ州内のこういうスーパーマーケットの利上げのみなどのそういう顕著なこういう体制を誇っています。E o faturamento estimado é de 328 bilhões de reais. で年間のその売上総額が3280億レアルというふうな大きな数字になっています。Nosso levantamento mostra que dos 26 mil, quase 27 mil estabelecimentos do Estado, mais de 80% são pequenos e médio porte. で全国州全体のこちらの各会員業者の店舗数が2万6000店以上になりますが、うち8割がそういう中小企業の事業者の店舗様であることが分かっています。Menos de 20% deles são estabelecimentos de grande ou hipermercados. つまり大手のスーパーチェーンは全体の2割程度ということになります。Aqui a gente observa também como tendência um forte crescimento das lojas de condomínio, que acho que para vocês seria mais próximo do que nós consideramos o combine. でまたそういうこちらの大きな傾向としては、そういう共同住宅地の中の小規模な店舗、皆様の日本の状態から言いますと、大体コンビニに似たようなそういう店舗が非常に最近大きく伸びています。E a gente vê uma queda expressiva também nos maiores supermercados ou hipermercados. Os consumidores estão ficando cada vez mais próximos do supermercado através de lojas menores. 一方でそういう大面積のスーパーマーケット、こちらの方で通称ハイパーマーケットと呼んでいますが、このような大規模店舗は逆に縮小傾向にあると。つまりどんどんサンパウロの消費者は小型の小さな面積の店舗の方に移っていくというふうなものが非常に顕著になっています。E também a gente observa um crescimento expressivo de uma categoria chamada hortifruti, que ela é dedicada a frutas, verduras e legumes. またこういうオルティフルーチと呼ばれるそういう生鮮野菜や果物をもっぱら使うような店舗も飛躍的に伸びていることも確認されています。
A partir desse slide, tem aqui um QR Code. Se vocês quiserem essa informação, vocês podem se cadastrar. É um formulário rápido, a gente manda uma versão em inglês para vocês. Vai estar disponível em todos os slides, então não precisa se preocupar. こちらの右下にQR コード掲載してますが、こちらご希望の皆様にはこちらの方から今のこちらのプレゼンテーション資料の英語版を無料で提供していますので、ご関心の際はこちらの方に簡単なフォーム記入の上でこちらの方にご依頼いただければと思います。Para falar um pouquinho das tendências, eu vou falar um pouquinho só também de economia, porque é desses fatores que acabam impactando bastante no comportamento do consumidor. Então, a gente observa um crescimento expressivo do rendimento médio do brasileiro após a pandemia, aqui na curva de baixo, e também a gente percebe um aumento da população ocupada em empregos formais e uma queda expressiva do desemprego. こちらの QR コード全ページ載っていますので、これからも皆さんに取っていただいても大丈夫になっています。こちらと若干ブラジルの経済、そしてこういうスーパーマーケットの動向についてはお話をしたいと思います。パンデミック以降、コロナ禍収束以降にこちらの左下のグラフにあります通り、ブラジル人の一般の平均所得は右肩上がりになってきて、どんどん伸びてきています。一方で右上のグラフの通りですが、一般のそういう就職率、雇用率も伸びてきており、これに伴い全体の失業率は低下傾向にあたります。A gente observa aqui que a taxa de desemprego ela está atingindo patamares baixos históricos. Então, a gente está chegando próximo ao que é considerado o pleno emprego. でこちらの下がってきているグラフの黄色いグラフの方が実は失業率でして、完全雇用に近い状態になりつつあるというふうな非常に旺盛な消費市場になっています。E como isso acaba mexendo com a tendência no consumo. Esse é um gráfico que eu gosto bastante de dividir, porque ele mostra a relação entre o aumento da renda e a preferência do consumidor por alimentos. Normalmente, em países desenvolvidos, nós observamos um aumento expressivo do consumo calórico ligado ao aumento da renda. São produtos hiperindustrializados, que carregam açúcar e outros itens. No entanto, a tendência, tanto no Japão quanto no Brasil, diferente dos Estados Unidos, por exemplo, é de consumo menor de calorias. Então, são consumidores buscando produtos que são mais naturais, sustentáveis, de menor caloria e buscando a saudabilidade. でこちらからちょっとブラジルのそういう消費市場の傾向についてのグラフですが、こちらではそういう所得の増加とこちらの消費傾向の内容ですが、一般的にはこういう我が国のような発展途上国がどんどんこういう取得が増加すると、一般的にハイカロリーの高カロリーのそういう高いエネルギーが高い食料品の関心が高まるものですが、ブラジルは逆にそういう逆方向に行って日本と似たようなそういう消費動向にあると、比較的ヘルシーな低カロリーなそういう健康的というふうなキーワードに沿った状況になっていて、例えばアメリカと反対のそういう傾向があるということが確認されています。E aí também, na nossa pesquisa, a gente acaba observando justamente essa demanda por produtos, que são produtos mais saudáveis, quase 60% dos consumidores. Também produtos mais sustentáveis, 32%. Produtos mais baratos, 35%. Mas também 30% destacam marcas mais conhecidas e confiáveis. Então, a gente percebe um balanço que é custo-benefício, porém, há uma busca por produtos mais gourmet, 19%, e também de marcas mais conhecidas. Então, o consumidor ele está ficando bastante criterioso à medida que a renda dele aumenta. こちらがそういう私どもの協会各社の方で消費者向けに行ったアンケートの結果ですが、そういう思考がこちらの方でも反映されています。全体の6割以上がやはりよりそういうふうな健康的でヘルシーなこういう食料品に関心が高まったということもありますが、逆に一方でも3割はそういう安価なより安いそういう製品の方が望ましいと。一方でもこちらの方の各アンケート結果にも載っていますが、そういう定番のあるいはそういう著名なこういうブランドのものがいい。
あるいはこういうふうなどのものもありまして、そして一般的にもやっぱりそういう質の高いものを好まれるということで、結構バランスの取れた、そういうより、あと、所得が上がるにつれ、だんだんそういう洗練された思考、こういうふうな高級品思考を持ちながらも、やはり一定度そういう堅実な購買傾向もあるということが見て取れます。É interessante observar também que produtos mais saudáveis se sobrepõem a produtos mais fáceis de preparar, que é uma demanda esperada normalmente do aumento da renda. あともう一つ、そういう調理のしやすい製品の関心も高まっていると。あとヘルシー志向があると同時にも、そういう簡単に加工調理ができるようなものもあると。これは実は一般的なそういう高所得の消費市場には共通ののものにもなっています。E aí a importância da renda no impacto do consumo é que 71% dos consumidores disseram ter mudado algum hábito de consumo no supermercado. あとはこちらの左の一番大きな数字ですが、こういう所得の増加と消費の関係について、消費者 71% はそういう自分の消費の傾向や習慣が変わったということを明言しています。E em termos de oportunidade comercial, o Brasil ele tem fortes relações com muitos mercados do mundo. O principal parceiro é a China, seguido dos Estados Unidos, tanto para importação quanto para exportação. Mas quando você olha outros, são mais de 40%, são 46% das exportações do Brasil e 42% das importações do Brasil são de mercados diversos. OK。で、あとブラジルのそういう国際貿易経済社会に参加している自由経済の国でして、あとやっぱり世界の他の国とも戦わず、中国や米国がやっぱり大きな輸出輸入先、相手先国になっていますが、かなりそういう幅広い国との取引が顕著であることも特徴です。現在、その他の国というその他部分では、ブラジルの輸出の 46%、輸入の 42% がその他の各国というふうな大きな枠組みに分類されています。O Japão ele representa 2% em cada uma das vias de comércio, e a gente imagina que aqui tem potencial bastante grande de aumentar essa participação. 日本は輸出輸入ともに全体の2% 程度になっていますが、これは非常に大きな潜在力を秘めていると。日泊の関係はこれよりもずっと旺盛になり得るというふうに我々は思っています。E é isso que eu gostaria de apresentar para vocês. Eu fico à disposição. Na APAS, nós temos vários produtos e serviços e parcerias que podem ser feitas para auxiliá-los a introduzir o produto no Brasil. 私どもが以上になりますが、アッパスの方では関心のある皆様に対していろんなそういうサービスや事業を提供していますので、お気軽に声をかけていただければというふうに思います。Muito obrigado. E a seguir convidamos o senhor Koji Fujiwara, que abordará sobre logística, importação e exportação. Ele é presidente e diretor representante da Konoike Shipping. 続きまして、コノイケグループ様からは、藤原と浩二様の物流と輸入についてのご講演をいただきます。Bom dia, muito prazer. コノイケシッピング株式会社の藤原と申します。Meu nome é Fujiwara da Konoike Shipping。本日はこのような機会をいただき誠にありがとうございます。日本から来られた方はたくさんいらっしゃると思いますけど、私も含めてですけどもね、時差ボケ大変だと思います。セミナーの最後になると思いますので、肩の力を抜いて聞いていただければと思います。よろしくお願いします。それではコノイケ運輸およびコノイケシッピングについて簡単に説明させていただきます。日本語だけでいいんですか？はい。はい。我々コノイケシッピングの親会社でありますコノイケ運輸では、期待を超えなければ仕事ではない、これをモットーにして人と絆を大切に社会の基盤を革新し、新たな価値創造を目指しております。コノイケ運輸は
創業145年の歴史のある会社でございまして、東京、大阪、それぞれに本社を置きまして、東京プライムマーケットに上場している企業でございます。全世界で従業員は2400人、ごめんなさい、2万4000人を超えておりまして、日本における拠点は186カ所、海外における拠点は37カ所、合計で223拠点となっております。続きまして、鴻池シッピングの会社概要でございますが、我々の会社は鴻池運輸の一部門が分社化してできた会社でございます。東京に本社、大阪に営業部を置きまして、非常に少人数でやってるんですけども、全世界を相手に日夜、国際物流の発展に注力しております。鴻池グループの活動につきましては、ご覧のように多岐にわたっております。一つは我々が所属している国際物流、また日本国内における国内輸送や低温倉庫、それから請負業務などもやっております。さらに、鉄工所内の場内作業や、食品製造、化学品、医療関連、航空関連業務等々、非常に幅広く、手掛けております。次に、日本国内における低温倉庫の拠点についてご紹介いたします。日本各地に11カ所の自社冷凍冷蔵倉庫を保有しておりまして、また数多くの冷凍冷蔵トラックも保有しておりますので、日本全国の低温物流を網羅しております。世界の拠点37カ所はこのような配置になっております。アジア域内を中心としているんですけれども、北米やドイツにも拠点を持っており、次のターゲットはもちろん、南米に広げていく活動をしている最中でございます。また、我々鴻池シッピングは、非常に細かい地図になってますけれども、イージーフレッシュという低温物流に特化した代理店グループに加盟しておりまして、世界220カ国に対応できるネットワークを持っております。全世界を網羅していると思います。はい、また日本国内の倉庫では自動化も進めておりまして、こちらは一例ではあるんですけども、無人フォークリフトを使った積み込み作業の動画を、ほんの少しだけご覧ください。これ完全に無人で動いております。はい、続きまして我々、次に倉庫内のシミュレーション動画ですけれども、左側が自動化したもののイメージです。右側が従来の人間が作業するイメージ。こんなのを比較検討しながら徐々に自動化を進めているというところでございます。続きまして、我々鴻池シッピングが推奨している低温物流サービスについてご紹介させていただきます。展開しているサービスは、1、輸出入フォワーディング、2、コールドロジスティクス、3、海外開拓支援、4、輸出入代行、こちらがございます。鴻池グループの数多くのサービスとイージーフレッシュネットワーク等を最大限に活用して、皆様の大切な貨物を安心安全にお届けいたしたいと思います。4つのサービスについて少しだけ詳しく説明させていただきたいと思います。1番、輸出入フォワーディングサービスについて、こちらにつきましては、冷凍冷蔵品を日本と海外の間で輸出入したい方に最適な輸送を提案させていただきます。2番、コールドロジスティクスサービス、こちらにつきましては、日本、海外で保管、輸配送にお困りの方、こちらのお手伝いをさせていただきます。皆様のサプライチェーンの一端を担わさせていただきたいと思っております。3番、海外開拓支援サービスについて、海外や日本で売りたい、買いたい方の支援をさせていただきたいと思います。必要に応じまして、バイヤー探しやサプライヤー探しの支援をさせていただきたいと思っております。4番、輸出入代行サービスについて、当社は商社機能も有しておりますので、貿易代行の一切をお任せいただくことも可能となっております。
国際物流について当社をご利用いただくメリット、こちらについて簡単にご説明させていただきます。当社をご利用いただければ、多数の定見会社に連絡を取る必要がなく、シングルウィンドウで処理できます。もちろん、お得な料金を提案させていただきます。複数の提案を比較検討いただくことも可能となっております。日本とブラジル、こちらをつなぐ架け橋になりたい。それが我々鴻池シッピングが望む姿でございます。皆様からのお問い合わせお待ちしております。ご清聴ありがとうございました。Muito obrigado.